Bom, vamos começar falando dos nossos sabonetes masculinos, masculino e feminino, tá bom? Ele não tem um nome específico, ficou sabonete masculino e sabonete feminino, tá? Vou começar explicando sobre o sabonete masculino. Sabonete masculino, ele pode ser usado por todo o corpo, pessoal. Inclusive, os meninos aqui na Indy testaram ele para fazer a barba. Então, passou ele no rosto, esfrega bem até ele formar aquela espuma. E você pode fazer a barba com ele, tá bom? Ele tem um cheirinho muito agradável. Ai, muita gente tinha pedido isso. Agora, nossos produtos vêm com lacre, tá bom? Então, ó, vou tirar aqui o lacre. Tirei o lacre. Vou abrir ele para vocês verem a consistência, ó. Como vocês podem ver, olha, é bem consistente. O cheirinho dele tá uma delícia. Ó, olha que delícia que ficou. Um cheirinho de homem bonito. É verdade, esse cheiro é de homem muito cheiroso, homem bonito. Meu Deus do céu, esse cheiro é um dos que eu mais gosto pra homem. Então, ele pode ser usado diariamente, toda vez que você vai tomar banho. Ele tem uma ação. A fragrância dele, a gente usa bastante coisas com fragrâncias que despertam algo na pessoa. Então, são aromaterapia, se chama. Então, são fragrâncias que dão mais energia, como os óleos da Fátima, que tem essa função também. Então, uma fragrância para homens que querem despertar a sensualidade, que querem ficar cheiroso o dia inteiro. O legal é que ele controla também a transpiração, então é mais um benefício que a Inti trouxe para esse sabonete. Ele controla o odor e a transpiração do homem. Então passa ele, vai ficar cheiroso o dia inteiro. Tem uma fragrância altamente afrodisíaca, tá, pessoal? Então a gente focou em fragrâncias que sejam altamente afrodisíacas para ajudar na hora da sedução, aquele cheiro que desperta algo nas pessoas. Então esse daqui é o sabonete masculino, tá bom? Como muita gente pediu, não foi pouca, foi muita gente. Por favor, eu amo ylang-ylang, eu amo ylang-ylang que vocês têm do desodorante. Vocês têm que criar mais coisas com ylang-ylang. Aí a Inti quis criar o sabonete feminino com o aroma de ylang-ylang. Para quem não sabe, o aroma de ylang-ylang, ele é altamente afrodisíaco, mas altamente mesmo. Mas é só isso que tem no sabonete feminino? Não, pessoal. O sabonete feminino da Inti, a gente fez com ele também com barbatimão. Para quem não sabe, o barbatimão, ele tem uma ação adstringente, ou seja, mulheres que querem ficar mais apertadinhas, podem usar o nosso sabonete também. Lembrando que ele é para todo o corpo, tá? E ele tem essa ação adstringente para quem quer ficar mais apertadinha. Então, ó, segue aí mais um combo, hein? Vender o nosso sabonete com o Secret ou com o Virgem ou com o Squeeze. Então, tem várias opções de venda aí para vocês, hein? E de compra para quem é consumidor final. Então, esse sabonete ele foi desenvolvido com a fragrância de Lang Lang, que é altamente afrodisíaca. E além disso, ele possui o barbatimão, que é muito usado também nos produtos da Inti para ajudar a fazer essa ação adstringente. Então ele tem várias funções, esse sabonete. A fragrância tá uma delícia já, ó, combo, hein? Combo, hein? Combo, hein? Gostei do combo. Combo do desodorante Lang Lang, sabonete e o adstringente para usar na hora do sexo. Olha que maravilha. Gostei.